Esse é o dia que o Senhor fez para vocês. A Bíblia diz que devemos nos alegrar quando o Senhor faz o dia para nós. Eu quero dizer para vocês que está tudo perfeito. E uma palavra que veio ao meu coração: preparação. Como foi difícil preparar esse dia, hein? Correria. Eu creio que quando nós colocamos o nosso coração diante de Deus e convidamos o nosso Deus para participar e celebrar, eu tenho a convicção que é o caminho certo.